O Farol Social, uma tradição anual promovida pela Faculdade de Rolim de Moura, trouxe ao bairro Bom Jardim uma ação que integrou saúde, educação e lazer em um único evento. Realizado na Escola Dines Fat, o evento ofereceu uma série de serviços gratuitos e atividades voltadas para toda a comunidade, com atenção especial às crianças e às famílias em situação de vulnerabilidade. Com uma estrutura voltada para o bem-estar social e para a inclusão, o Farol Social realiza mais uma edição, contando com exames para detectar diversas doenças com antecedência. Além disso, os participantes puderam apreciar diversas palestras, com temas que vão desde astronomia até saúde e cuidados com o próprio corpo. Como parte do evento, um bazar foi organizado, onde roupas e outros itens foram oferecidos a preços acessíveis. Em um gesto de solidariedade, houve também a distribuição de cestas básicas para as famílias presentes, um apoio essencial para muitas delas, que enfrentam desafios financeiros. As crianças, por sua vez, aproveitaram um dia de pura diversão. O evento contou com um espaço com pula-pula, pipoca e algodão doce, que garantiu muitos sorrisos e brincadeiras. Uma sala foi transformada em um mini-cinema, onde filmes infantis foram exibidos, proporcionando um momento de entretenimento e fantasia. Para completar, houve distribuição de lanches e refrigerantes à vontade, fazendo a alegria da garotada. Marilisa Pérez fala mais sobre o evento. Com esse projeto Farol Social, nós já estamos na nossa 17ª edição e o bairro Bom Jardim, na verdade, já agraciamos praticamente todas as escolas públicas de Rolim de Moura. Mas nós fazemos um rodízio, já também atendemos escolas do entorno, né, das outras cidades, já atendemos Santa Luzia, Nova Brasilândia, enfim, São Miguel também, Alta Floresta. Já atendemos aqui os municípios ao entorno. Aqui essa região aqui, da Bom Jardim, é um pessoal que precisa, né? Sempre procuramos atender esse entorno, né? Os bairros periféricos, porque sabemos, né, da demanda. E para a gente é um prazer. É muito gratificante trazer essa ação para as escolas. As crianças também tiveram a oportunidade de mergulhar no universo da ciência de forma interativa. Uma apresentação especial sobre física encantou os pequenos, com o acadêmico Kaique Machado e o mascote ETzinho Orbix conversando sobre conceitos científicos de maneira leve e acessível, destacando o compromisso do evento em incentivar o interesse pelo conhecimento desde cedo. Eu pensei basicamente despertar esse interesse da ciência mesmo nesses jovens. Percebe-se que muitas crianças ou não conhecem, não têm muito acesso a esses conteúdos e têm muitas dúvidas. Então, esse projeto foi pensado exatamente isso, trazer esse conhecimento da astronomia de forma lúdica, de forma simples, para eles entenderem como é importante o valor da ciência dentro da escola, dentro do dia a dia e como isso influencia na vida deles. Então, a gente trouxe um desenho animado falando um pouquinho sobre os planetas, tem um show de fantoche também que vai falar um pouquinho da preservação ambiental, de preservar as árvores, a água, coisas que a gente pensa em astronomia, só planetas de fora, buraco negro, coisas, digamos assim, extraordinárias, certo? Mas, na verdade, se a gente olhar para o nosso planeta também, está dentro do conteúdo. Eu vim aqui hoje aprender várias curiosidades sobre a Terra, sobre o planeta Terra. Esse não é o meu planeta. E eu vim aprender muitas coisas sobre gravidade, sobre cuidados com a natureza. E eu aprendi muitas coisas que vou levar para o meu planeta. A Faculdade de Rolim de Moura mantém seu compromisso com o desenvolvimento social da comunidade através de mais uma edição do Farol Social. A cada ano, o evento atende um número crescente de famílias e se consolida como uma das mais importantes iniciativas em prol da comunidade de Rolim de Moura e região.